Fala galera, beleza? Tô hoje aqui, ó, com Ramon Campos, criador do É Social Media Mais. E qual o propósito de fazer esse vídeo aqui? Eu, durante minha jornada aí, até onde eu cheguei até aqui, que ainda é muito longe de onde eu quero chegar, eu identifiquei que existem pessoas que podem se tornar mentoras por terem passado por diversas coisas que você não passou. E esse é o caso de Ramon e esse é o projeto pelo qual eu quero começar a trazer aqui para o canal, convidando pessoas para falarem um pouco da experiência que elas passaram, justamente para agregar para você. Então, eu estou aqui com o Ramon e aí vou pedir para que ele se apresente. Quem é você? O que é que você faz? Fala aí para a galera. E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é Ramon, eu sou criador do projeto É Social Media Mais. Hoje o projeto É Social Media Mais ele é um dos projetos que mais reúne pessoas que gostam e trabalham com social media, né? Então, eu atuo no Facebook, no Instagram, eu tenho um grupo no Facebook, que é o Escola Social Media, que tem mais de 35 mil pessoas. Então, eu me especializei em reunir pessoas por um assunto em comum, né? Criação de comunidades e audiência em cima disso. Massa demais. E como que começou esse projeto? Conta aí a história de como que foi que começou. Massa. Então, eu criei o projeto dentro de uma agência para ser um projeto paralelo da agência que eu trabalhava, né, para vender cursos, né, tipo, É Social Media Mais não sabe fazer um anúncio, e aí vendia um curso de Facebook Ads. Ah, que é massa, Social Media véio. Mais não sabe programar e vendia uma ferramenta. Ah, que e massa. E aí, só que o projeto ficou meio de lado lá na agência, entendeu? Uh-huh. Tipo assim, ninguém deu muita bola. Sim. E aí eu peguei o projeto e guardei para mim. Falei, a ideia velho, foi minha? A ideia foi minha. E aí eu comecei a fazer os posts e deu muito certo. E eu deixei de lado, entendeu? Eu tinha um outro projeto maior, que era o publicitário musical. Certo. Tipo, e falava sobre o quê? Eu brincava com, tipo, fazia paródias entre publicidade e as músicas que estavam no momento, né? Certo. Por exemplo, Renata Ingrata trocou o atendimento pela criação. Ah, eu fazia essa reunião da música e da publicidade, isso. Né? Só que, tipo, esse projeto eu não conseguia monetizar, não conseguia criar projeto, não conseguia ensinar. Só fazia a galera rir, entendeu? Uhum. Mas foi um laboratório muito foda. É tanto que eu não tinha tanta experiência com rede social. Esse projeto chegou a 10 mil likes no Facebook em menos de 3 meses. De 3 semanas. E eu fiquei, pô, isso aqui funciona. E aí logo passou um tempo, eu tirei o público que era mais de planejamento, de redes sociais, do publicitário musical, que eu já tinha 70, 80 mil likes, para o Social Media Mais. E aí eu comecei um projeto meio que upando o outro, né? Sim. Só que eu deixei de lado várias vezes o projeto, porque eu trabalhava em agência. Tu vai estar falando aqui, eu vou estar anotando, porque eu quero focar em alguns pontos do que tu tá falando. E eu trabalhava em agência e sempre fui deixando de lado, nunca foi meu principal. Uhum. E aí, há um pouco mais de um ano e meio, eu trabalho exclusivamente com o projeto Social Media Mais, né? Tomei pra mim como projeto e antes eu tinha muita dificuldade em relação a realmente informática e até é engraçado falar. Sim. Então, quando eu entrei na publicidade, eu não sabia quase nada de informática. Tipo, então, eu era um dos alunos mais crus lá na publicidade. Sim, sim, sim. E pra mim isso poderia ter sido um empecilho, porque, tipo, cara, isso não é pra mim. Só que eu falei, não, eu vou mandar ver, vou estudar. E hoje um cara que não sabia nem digitar no Word direito, realmente não sabia, demorava tipo uma hora pra digitar uma página. Olha só. Eu consigo inspirar muita gente a começar nesse ramo, nesse trabalho que é de mídias sociais, sim, que é de marketing digital. Inclusive eu sigo e falo isso porque, não por ter conhecido você aqui no evento, mas eu acompanhava muito o blog, inspira muito a gente que trabalha também com isso. Massa. Muito legal. E aí olha dois pontos que eu quero focar aqui. Primeira coisa, né, o cara criou um projeto na empresa que ele estava, isso já é legal, porque a gente fala muito sobre isso. Você está numa empresa, você tem a possibilidade de criar algum projeto ali para a empresa para agregar, de certa forma é uma forma até de você ter crescimento na sua carreira. Mas acontece também do mundo real das pessoas não acatarem essa ideia. Mas nem por isso você deixar de lado, que foi o que aconteceu, né? É, o lance do projeto paralelo é até um assunto que eu sempre coloco lá no Instagram, né? Você ter algo que você se ocupe no tempo que você não está ocupado, né? Digamos isso, assim. Isso, boa. Porque aquele projeto, tem até uma frase que eu já postei, que é tipo assim, o trabalho que você fica enrolando, né, enquanto você está trabalhando, provavelmente é o trabalho que você deveria fazer pelo resto da sua vida. Sim. Né? Então, você está no intervalo do seu trabalho lá, eu fazia as minhas postagens, né, chegava à noite, ia fazer todo o planejamento e tudo mais. Então, era uma coisa que era um trabalho também, sim, mas que quando você está no início, você não se dá conta que aquilo é um trabalho. Sim. E que fica aquela sementinha que, pô, um dia eu posso viver disso. E aí você vai fazendo aos pouquinhos, né? Claro que se você trabalha 8 horas, até mais que isso, fica difícil, né? Muita gente não, tipo, tem a opção de não ter isso, não. Eu quero chegar em casa, eu quero dormir, quero assistir Netflix,
beleza, é a escolha de cada um. Exato. Mas é aquela coisa, né? Um projeto que é seu, que vai te dar prazer, vai te dar retorno financeiro, você faz a todo momento, né? No intervalo, fica uns dias sem... Exato. Horas sem dormir. E eu falo muito isso na questão de você dizer assim, cara, se é um projeto que é pra minha vida, se é algo que vai me beneficiar, tem sim as dores, né? Eu, por exemplo, eu pedi demissão do meu emprego e disse, velho, vou fazer aquilo que eu gosto pelo meu. Mas, ao mesmo tempo, ali eu ia ter que pagar mais caro por isso, eu ia ter que abrir CNPJ, eu ia ter que pagar imposto, eu ia ter que ter contador. Coisas que, eu gosto de fazer aquilo que eu amo. Ter contador, ter CNPJ não é o que eu amo, mas eu preciso fazer isso. E, às vezes, é a mesma coisa, é o preço que você paga para ter o seu. É abrir mão, vez outra, de uma TV, de um Netflix, de um descanso, para você ir atrás de um projeto que vai te trazer retorno, né? E aí, já como dica para quem quer ter um projeto, né? Legal. Eu falo que você tem que fazer o projeto daquilo que você gosta e que você sabe que tem a capacidade de transmitir algum conhecimento. Boa. Porque eu vejo muita gente criando projetos só para, sei lá, vender um curso, sim, ganhar um dinheiro como afiliado. E esses projetos, eles não vão para frente. Então, não sustenta. Né? Há 5 anos atrás, eu criei o projeto É Social Media Mais como uma ideia mesmo de gerar mídia, de gerar interação, gerar comunidade. E eu não vendia nada, entendeu? E o projeto vai se sustentando, vai melhorando, e aí aos poucos você coloca a venda depois de criar a comunidade, né? Porque o projeto precisa se monetizar. Exato. Tanto o projeto precisa se monetizar, que eu acho ótimo, porque às vezes as pessoas acham que eu criei um projeto para ajudar as pessoas, e você não rentabilizar isso, logo você vai ter que trabalhar com alguma coisa, porque você vai precisar se rentabilizar. O bom está nos dois mundos, mas primeiramente isso que você falou é imprescindível. Criar essa audiência, criar essa galera. E quando você cria algo que, vou criar... Pronto, tá na moda criar projetos de branding para ensinar branding, eu vou fazer um curso presencial, eu vou ganhar 10 mil reais, enfim. O projeto já tá meio que fadado a falhar, porque, sim, tipo assim, você criou pensando no dinheiro, no entendeu? Resultado. Não é algo que você talvez domine, às vezes você estudou uma coisa ou outra ali e meio que vomita para tua audiência um conteúdo que ela poderia achar no Google. Exato. E aí quer fazer uma audiência, quer engajamento, aí começa a reclamar, meu alcance tá baixo, as pessoas não veem meus stories, ou seja, tá fazendo errado, entendeu? Então, um passinho atrás, começa a criar comunidade, pensar em entregar valor, para só depois pensar nessa mão dupla, né? De você entregar um valor e receber por isso. Sim, muito bom, exatamente. E aí eu queria que tu me dissesse aí, se tu pudesse dizer alguma dificuldade, porque eu acredito que a dificuldade é o que conecta muitas pessoas, né? Quando alguém diz assim, velho, eu já passei por uma coisa terrível, você dizer, caramba, eu não passei por isso, mas esse cara passou por isso e olha o que ele conseguiu. Tu passou por alguma dificuldade aí com um projeto no social media ou da tua vida mesmo que tu poderia contar? Cara, muitos, né? Tipo, primeiro o que eu falei no início de... Eu era um cara totalmente fora do mundo de computador e internet. Eu não gostava, eu tinha aversão a isso. Então, fugia das aulas de informática. E eu realmente procurei os primeiros cursos que eu fiz vestibular. Não tinha nada de computação. Eu fiz direito e letras. Passei para letras, cursei 1 ano. E aí depois eu fui para a publicidade como um tiro no escuro. Até hoje eu não sei porque eu fiz isso, entendeu? Eu gostava de desenhar, era criativo. E muita gente do curso de letras foi para a publicidade e eu segui o bonde, entendeu? Saquei. E aí eu fui pegando gosto pela coisa e aprendendo, entendeu? Mas é aquela coisa, são as dificuldades que vão fazer com que você melhore e acrescente. Então todas as coisas que eu paro para olhar da minha vida que eu melhorei foi por conta de uma dificuldade muito, tipo assim, ou então de alguém desacreditar de mim, entendeu? Tipo assim, você não pode, você não consegue, e eu sou muito teimoso e vou lá e faço acontecer. E em questão já de projeto, é você dar continuidade, é a constância. Eu acho que essa é a maior dificuldade, porque o projeto ele já parou várias vezes, tipo, já ficou parado 6, 7 meses. Então você ter aquela constância, ter aquela organização para entregar um conteúdo diário, porque no fim das contas, o que vai contar é o bom conteúdo entregue todos os dias, né? Isso. De forma cotidiana. Não é só o bom conteúdo entregue ao Léo, nem também você entregar um conteúdo raso, ruim, sim, todo santo dia. É a união dos dois. Porque, tipo, rede social é bem diferente, por exemplo, de um artigo de blog, né? Onde você vai criar um conteúdo épico, sim, e a máquina ali de otimização vai entregar por muitos e muitos tempos, né? Então, a rede social, ela requer o bom conteúdo linkado a uma boa distribuição. Sim, sim. Então, sim, às vezes a gente cria um post e esquece. Não, eu ensino muito assim, cara, esgote o tema. Vou falar sobre criatividade nas redes sociais, eu tenho milhões de oportunidades para falar isso. Então, cada vez que eu fizer um post, é como se fosse uma parte de uma conversa com o meu público. Legal. Então, eu posso insistir nesse assunto, me especializar e mostrar para a minha audiência que eu entendo daquilo. E eu, inclusive, vejo uma coisa que você faz que eu achei genial, que é o seguinte, tu pega um post que deu muito certo há um tempão atrás e de nada tu volta com ele. Porque tu sabe, sim, que ele vai dar certo e tu tenta trazer uma repaginada, né?
Muito legal. Esse tipo de essa estratégia que eu falo, que você pode repostar conteúdo, é muito baseado na renovação da audiência, né? Então, um post que eu fiz há, tipo, 6 meses, eu teria, tipo, eu tinha metade dos meus seguidores, né? Então, vamos supor que eu fiz lá uma dica de como, sei lá, colocar um mosaico de fotos lá no Stories, né? Uhum. Então, 30 mil, no máximo 30 mil pessoas viram, né? A não ser de pessoas que viram, que não seguiam. Sim. Hoje eu tenho mais que o dobro, entendeu? Então, eu posso 74 mil, mais ou menos. 71, mais ou menos. Então, eu tenho mais... quase que um outro projeto, um novo projeto, para mostrar para essas pessoas. E como eu tenho aquele conteúdo que já funcionou, que foi validado, é a mesma coisa de você pegar fazer um repost, né? Uhum. Você viu que um conteúdo que saiu é muito bom, coloca na sua rede social e dá muito certo, entendeu? Porque o conteúdo é validado, as pessoas já viram e você já sabe, já foi testado que funciona. Se você faz isso com o seu próprio conteúdo, é muito melhor. Tipo, a gente acaba fazendo com os dos outros e não faz com o próprio nosso, né? Bacana. E massa saber aí da tua trajetória, mas assim, pra tu hoje, qual foi a maior vitória assim, que tu teve com o teu projeto, na tua vida profissional? Cara, eu acho que é viver 100% do meu projeto, entendeu? Porque... basicamente a gente tá dizendo aqui que tu vive 100% do teu Instagram, digamos exatamente. Assim, né? E, dos cursos, e tem pessoas que não acham que isso é possível. Claro, tem os cursos, tem as palestras, etc. Mas o teu canal de mensagem, de informação, onde tu centraliza tudo, é uma ferramenta que todo mundo que está assistindo, por exemplo, tem. E tu vive hoje disso, né? E assim, a insegurança de você achar que não vai dar certo, que pô, isso aqui pode acabar, sempre vai ter. E você ter aquela percepção, pô, eu vou sair de um trabalho 8 horas CLT, onde todo final de mês ou começo de mês eu recebo um salário, tipo, é muito seguro, é muito cômodo para uma vida em que eu tenho que correr atrás todo dia, entendeu? Mas isso é muito mais instigante, é muito mais valoroso para mim do que estar construindo um projeto de outra pessoa, entendeu? Sim, então eu vou usar, sem dúvida. Vou usar toda... concordo, 100%. Eu, depois que eu saí de agência e tudo mais, eu coloquei uma coisa muito na minha cabeça, tipo assim, tudo que for de trabalho, que não corrobora, não colabora com o meu projeto, né? O crescimento do meu projeto, eu vou dizer não. E eu disse muitos não, entendeu? É aquela coisa. O que é uma dificuldade também, porque na hora a gente consegue ver e dizer, caramba, seria massa se eu fosse. Ah, e tipo, aqui esse evento, que a gente tá, o Zero to Hero, ele tem muito influenciador. Eu tava conversando com uma agora, que ela perguntou assim, mas tu rejeita public post? Às vezes eles me mandam e eu sei que não vai engajar, mas eu quero a grana. Eu falei, não, eu rejeito sim. Porque pequenos nãos, eles vão levar um grande sim. Sim. Então, tipo assim, se eu sei que não vai funcionar, não tem por que eu fazer. Então, eu digo não para um, digo não para outro. E eu vou meio que melhorando a minha audiência, o exato. Meu engajamento. E aí eu consigo um anunciante muito maior. Era muito isso melhor. Que eu ia dizer. A sacada tá em... se eu digo não para uma marca que não se preocupa tanto com o consumidor, eu digo não para outra marca que já está queimada no mercado, eu digo não para outra marca que não tem um produto tão bom, a partir do momento que eu faço isso, eu mostro também que eu tô fazendo um funil para que a marca, quando eu divulgar, vai dizer, opa, E eu mostro para minha audiência que eu sou preocupado com ela, que é o principal, entendeu? Exato. Então eu não vou te passar qualquer coisa. Então, eu tenho algumas coisas lá no meu Instagram que eu divulgo, porque são coisas que eu uso, né? Os cursos que eu divulgo, todos eles eu já fiz, eu já tenho acesso. Eu sempre gosto de mostrar por dentro do curso, entendeu? Legal. Então, não é aquela coisa... eu criei um projeto de social media, tudo que for relacionado a social media eu vou vender. Tipo, isso nunca aconteceu. E se torna uma curadoria, uma segurança de que quem segue, olhar tuas indicações vai dizer, poxa, se ele tá dizendo que é bom, já é uma fidelidade. Isso mesmo. Show de bola. Então, cara, queria finalizar aqui muito mais o nosso papo, queria finalizar aqui que você desse um conselho pra galera que me assiste, me acompanha, pra quem tá começando com um projeto, assim, o que é que você acha de habilidade ou um conselho que você daria pra essa pessoa? Cara, pra quem tá começando, velho, ser sangue no olho e fazer. Você tem que fazer, você tem que começar de alguma forma, entendeu? Então, se você hoje quer trabalhar com design, mas é ruim em design, vai atrás de tutorial. A internet hoje tá lotada de tutorial. Tipo, na minha época, os tutoriais eram escritos, né? Tipo, eram texto. Então, tinha que ler pra caramba. Hoje, você coloca qualquer efeito no YouTube lá, tem, tudo lá. Então, não tem desculpa pra começar. Mas você tem que começar. Então, eu vejo muita gente esperando terminar a faculdade para poder trabalhar. Isso é um erro enorme, entendeu? Então, você pode fazer as duas coisas juntas, né? Cria o teu projeto paralelo, começa a usar esse projeto paralelo como meio que um estágio para você mesmo. A gente não faz estágio não remunerado quando está na faculdade? Exato. Então, a gente trabalha para outra pessoa
e não recebe, por que não que a gente não pode fazer isso para nós mesmos? Para nós mesmos então, e ainda poder receber por isso. E aí ter essa perspectiva de futuro e crescer o seu projeto e mais na frente viver dele. Né? Então, exato. Começa, faz o teu projeto paralelo e manda ver que uma hora vai rodar, uma hora vai dar certo. Não vai, ser da noite pro dia, sim, mas vai dar certo se você continuar e for persistente. Massa demais. O que eu tava conversando com o Ramon foi exatamente isso. Eu disse, cara, quanto tempo tu tem o social media? Ele fez, tem uns 5 anos. E às vezes a gente vê pessoas dizendo, ah, criei o Instagram aqui, mas não tenho retorno, não sei o quê. Sim, mas quanto tempo? Ah, 3, 6 meses. Cara, não é assim, não é da noite pro dia. Mas sendo constante, como a gente falou, tendo frequência, fazendo conteúdo de valor, cara, tá na palma da mão o aplicativo que todo mundo tem e que hoje tu consegue viver dele. Então, Ramon, cara, uma honra. Obrigado mesmo por ter participado. E se você gostou, eu quero que você comente aqui embaixo o que foi o que você mais gostou dessa conversa aqui. Eu vou deixar nas redes sociais também do Ramon e do E-Social Media+. Beleza, galera? Valeu!